Boa tarde aí, rapaziada. Boa tarde, boa noite, bom dia, dependendo da hora que você está assistindo esse vídeo. Desculpe aí pela voz, estou bastante gripado, até ruim para falar, mas venho aqui de novo aí trazendo uma notícia bem triste aí, né? Uma notícia aí que fica recorrente no futebol brasileiro, né? Não só no Palmeiras, já tivemos muitos casos disso, mas também no futebol brasileiro em geral, né? Eu vou colocar aqui na tela. O Palmeiras postou agora há pouco essa notícia, então ela acabou de sair. O lateral Jorge sofreu um atentado, né? Vamos dizer assim, um atentado. Quebraram aí o vidro do carro dele. Vou colocar aqui a nota que o Palmeiras divulgou aqui no site oficial, né? Ó, o lateral esquerdo Jorge foi vítima na manhã dessa terça de um inaceitável episódio de violência praticado por dois indivíduos nas cercanias da academia de futebol. O jogador teve o vidro do carro danificado e sofreu ameaças verbais. E aí a direção coloca aqui, né, a Sociedade Esportiva Palmeiras repudia veemente esses ataques covardes contra o nosso atleta e tomará todas as atitudes, as providências jurídicas e criminais, né? E assinado Leila Pereira, né? Somos uma família, família Palmeiras. É muito chato, né, rapaziada? Eu não, sinceramente, não entendi essa agressão, né? O Palmeiras vive um momento tão bem. O Jorge errou um, dois jogos. Nem se ele tivesse jogando mal, caberia, né? Um ataque desses, né? Nem se o cara tivesse jogando mal de verdade, aí tivesse feito um gol contra na final do campeonato, merecia uma agressão dessa. E num momento tão bom do Palmeiras tá vivendo uma agressão dessa, né, um atentado. Então eu acho lamentável. Espero que a direção consiga aí localizar quem que foi o responsável por esses ataques aí no carro do Jorge, né, rapaziada. Bom, mais notícias, a gente volta aí sempre para trazer para vocês. Deixa o like, ativa o sininho, se inscreve no canal aí, galera. Valeu, abraço para todo mundo. Desculpa aí que tá, gripe pegou pesado.